Fala galera, tudo bem? No vídeo de hoje eu reuni 5 vezes que Meredith Grey quase morreu, e organizei em ordem decrescente da mais grave para a menos grave. Antes de começarmos o vídeo, gostaria de pedir que você deixe o seu like, e se essa é a sua primeira vez aqui, se inscreva no canal ativando o sininho. É simples e não custa nada. Aproveite e me siga nas redes sociais. Sem mais enrolação, vamos ao vídeo. Quinta quase morte, o parto. Em meio a uma grande tempestade, a luz do hospital acaba. Com isso, os médicos lutam contra o tempo para tentar salvar os pacientes que estão ligados aos aparelhos. Para deixar tudo ainda mais tenso, Meredith entra em trabalho de parto e sofre uma hemorragia intensa. Quarta quase morte, o ataque. Meredith é atacada brutalmente por um paciente. Quando socorrida, Meredith consegue sentir tudo, mas não pode ouvir e nem falar absolutamente nada. No fim, temos uma lição: o perdão nos faz seguir em frente. Meredith se reencontra com o paciente e o perdoa com simples gestos. Terceira quase morte, o afogamento. Um barco explode na costa de Seattle. Meredith, enquanto tenta salvar um senhor, cai no rio e se afoga. Com depressão, desiste de lutar pela própria vida. Derek a salva, porém a mesma entra em coma, vai para outra dimensão. Lá encontra Denny e alguns pacientes que tentam ajudar lá. Meredith se encontra com o espírito da mãe, que se redime e pede para que a filha retorne à vida. Segunda quase morte, a bomba. Uma bomba está presa dentro do peito de um paciente. Uma paramédica entra em pânico. Meredith tenta acalmá-la, mas falha. Por isso, resolve tomar seu lugar para evitar uma tragédia. Ela precisa ser corajosa e retirar a granada do corpo do paciente. Ela consegue, porém, a bomba explode, despedaça o homem e o atira para bem longe. Primeira quase morte, o tiroteio. Um homem furioso após perder a esposa, entra no hospital, faz várias pessoas de refém e Derek acaba sendo acertado no peito. Cristina tenta salvá-lo, mas o criminoso a obriga a deixar a operação. Nisso, Meredith se coloca na frente do atirador e pede para que atire nele e deixe Derek vivo. A mais grave quase morte, o avião. Os residentes viajam para realizar uma cirurgia. O avião cai, todos aparentam estar bem, mas o desespero vem ao não encontrar Derek, descobrir que Lexi morreu e ver Mark Arizona com ferimentos graves. Meredith escapa de mais um desastre, mas fica com traumas psicológicos graves. Galera, o vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixe seu like, inscreva-se no canal ativando o sininho e me siga nas redes sociais. Obrigado e até a próxima.